Eu, vereador Jorge Camelô, apoio o deputado Adelino Folador, porque acredito e conheço o trabalho que ele vem fazendo pelo o Vale do Jamari e pela nossa cidade de Ariquemes. Deputado Adelino Folador, tem trabalho prestado nos 52 municípios. Ele vem aí à reeleição, ao seu quarto mandato, com o número 44.500. E Lucas Folador, deputado federal, um jovem trabalhador, honesto, pai de família. Por isso que eu apoio Adelino Folador e Lucas Folador. Lucas que vem aí com o número 2020 para deputado federal. Um grande abraço e vamos para cima. Dia 2 de outubro é o dia da vitória. Deputado Adelino Folador com o número 44.500 e Lucas Folador com o número 2020. Tamo junto. Adelino.